Os que o viam viver nem devem ter suposto o quanto ele era um só com tudo isso. Com estes prados, estas baixadas, estas águas. Ainda te sentes estrangeiro entre essa gente? Eles ainda fazem questão de rir do teu silêncio. Eles continuam os mesmos? Era comum que aceitássemos os ventos tal como vinham. Ventos tortos, dizia, enquanto tentava em vão ajeitar o desgrenho dos cabelos. Era comum que lembrássemos também tudo sendo não mais que um sonho. Às vezes bom e quase sempre estranho. Nunca vou saber o que teu olhar buscava nos confins da paisagem. Pouco ou nada se refez do que se tinha programado. E nossos planos tão ricos em detalhes. Não conseguimos nos tornar o que queríamos. E o que achávamos que éramos ou podíamos se foi, perdendo aos poucos com menor perturbação. O hábito era nossa anestesia. E esquecer, uma tola diversão. E, no entanto, os ventos continuavam rugindo a desfavor de nossa pálida imponência. O sol esmaecia cada dia em longos poentes. Sua coroa de flores, seus gases mortais ressequindo as resmas entre os túmulos, onde nossos nomes, pensávamos jamais, poderiam figurar sem as letras garrafais de nossos feitos. Como se a força pudesse transcender nas mãos as feridas de todas as tentativas inúteis. Como se as recompensas das lutas maiores não armassem as armadilhas dos próximos dias.
Mas sim, porque estar aqui significa muito. Porque todas estas coisas efêmeras, que estranhamente nos concernem, necessitam de nós, ao que parece. De nós, nos mais efêmeros. Uma só vez, cada uma delas, uma só vez. Uma vez só, nunca mais.